Saudações netobáticas, seja bem-vindo ao meu canal de YouTube e hoje temos aqui o nosso amigo T-Rex para nos fazer companhia nesta espécie de demo que é uma demonstração de uma das principais partes e mais conhecidas de Jurassic Park, que é quando o T-Rex quebra a cerca, a vedação e vai direito aos carros. E depois também temos aquela morte na casa de banho, né? Que é sempre espetacular, é tipo o meme do filme. E pronto, vamos lá então começar, vamos só ver aqui os controles. Run, is it end cars, change shit. Ok, temos os comandos básicos. Shift para correr e é para entrar e sair do carro. Ok, vamos começar então. Aí está ele a abrir. Oi, tá muito fixe, pessoal, tá muito fixe. Portanto, se eu sair, vai dar porcaria, não é? Temos ali a casa de banho, temos aqui o T-Rex à volta aos carros. É um animal massivo. Está a chover. Isto aqui é básico, portanto, a qualidade gráfica aqui não se perde mais que isto. Sobretudo aqui. Turn the lights off! Ok, o que é que nós podemos fazer? Podemos mudar de assento. Portanto, nós mudamos de assento. Vocês sabem que o T-Rex é baseado na visão. Os ataques do T-Rex baseiam-se na visão. Portanto, se nós nos mexermos, ele vai atacar. Eu vou tentar mudar de assento agora. Será que ele nos viu? Quando ele logo passar para aquele lado, eu vou tentar sair do carro. Agora não, porque certezinha que vai dar porcaria. Eu não sei se ele nos vem atacar ou não. Onde é que ele está? Opa! Não te mexas, não te mexas. Opa! Ok, ele ouviu. Opa, ele acho que nos viu. Onde é que assento? Opa! Ai. Não estou a mexer. Eu não estou a mexer. Eu não estou a mexer! Vai-te embora! Vai-te embora! Realmente é o que eu dizia, se nós nos mexermos ele ataca. Portanto, a programação disto é reagir ao nosso movimento. Vai-te embora, T-Rex.
Tá, estou-me a mexer. Não reages? Tem aqui os binóculos, né? No flash. Ficou preso. Tá cá dentro. Vai, não faças isso, meu. Dinossauro bonito! Turn the lights off! Turn the lights off! Ah, está por ter o vidro! Não, chega para lá! Sai do carro! Sai do carro! Não, sai do carro! Estou dentro dele! Oh my god, estou dentro da boca dele! Não, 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 deixa-me sair! Oh, acabou! Tá fixe, tá uma demo engraçada, pá. Tem aquela cena, é pá, é estas partes do Jurassic Park que são muito fixe. E o criador destas demos está muito fixe, pá. Obrigado. Só fazer restart, fomos tentar ir ali para a casa de banho que estava ali logo ao lado e ver como é que ele reage. Vamos só fazer isso, ok? Portanto, ele está a partir da cena, né? Vamos chegar para aquela lado para ver melhor. Tá muito bom, tá. É pá, tá muito bom aqui esta parte. Tá muito bom! Imagina um jogo do Jurassic Park feito só assim. Era muito bom. Quando ele agora vai para aquela, não é? Eu não estou a mexer! Eu não estou a mexer! Fui comido! Não! Estamos a ir! Não consigo! Ai, os ossos todos a estalar! Pessoal, acaba mesmo, não dá para entrar ali. Portanto, aquilo aparece ali em Restart e Exit, que é tipo menu. E terminamos então aqui este demo. Está muito fixe, pessoal. Isto está muito fixe. Isto está mesmo muito fixe, pessoal. Nosso amigo T-Rex, parte da cerca, vai ter então com os carros de visita. Temos um as crianças e temos no outro os doutores. Os entendidos lá na matéria. Que depois salvam então as crianças, etc. E lembra-se que o T-Rex reage ao movimento. Portanto, a base desta demo é dedicada a isso. É nós, se mexemos o boneco, o T-Rex concentra-se logo em nós. Se não nos mexemos, paramos. Ele pá, faz animações, mas não reage, não nos come. Eu agora comecei a correr feito maluco. E viu-se o que viu, né? Começou-me a atacar, a comer, etc. Abanou-me. E é muito fixe. Pessoal, se gostaram deste vídeo, não se esqueçam de subscrever, não se esqueçam de deixar o vosso like, partilhem com os vossos amigos e NetWeb is off. Não é, T-Rex? Lindo mendigo, estás a ver para mim? Quem é o teu pai? Quem é o teu pai? Quem é? Quem é o teu paizinho? Olha para mim que eu nem falo contigo, pá! Ah, bom!
Arrasem, pessoal. Show when a hot body, show.